Nem sempre se tem alguém, alguém que seja mais, mais que um simples momento que passa em branco e não volta nunca mais. Nem sempre se encontra alguém que se possa acreditar. A vida se torna simples, só um sorriso e não precisa nem falar. E agora o que faremos pra viver? Já não é assim tão fácil esquecer. E agora o que faremos pra viver?